Fala pessoal, bom dia novamente aí, ó. Chegando aqui na cidade de Itapetininga. Ela já tá ali do lado esquerdo ali, ó. Não dá pra mostrar lá, mas nós já vamos cair pra dentro dela. Bom, quem tá me acompanhando aí, né? Essa rodovia é aquela que eu saí lá atrás, pra trás ali tá Piracicaba, certo? É aquela que ficou lá pra trás, quando eu saí ali do Ceagéspa ali, peguei a esquerda, é a mesma. Ela só intercala, em alguns locais ela é dupla, outros locais ela é simples. E logo ali na frente, uns 5 km mais ou menos, ela acaba. Ela acaba na Raposo Tavares, se eu não estiver enganado, eu acho que é Raposo Tavares na rodovia ali. Só que eu não vou até lá, eu já vou sair aqui, ó. Vamos ver se dá certo de eu conseguir filmar aqui até lá no cliente agora. Estou indo ali na Agrozema de Itapetininga. Ela tem no estado todo, né? Todo lugar tem essa empresa, ela é bastante conhecida, grande. E eu estou indo nessa daqui, não é a primeira vez que eu vou lá. Já é com essa que eu acho que é a terceira ou quarta vez. Aí eu já saio na avenida aqui dos Coqueiros. E vamos lá me acompanhar. Quem não conhece aqui Itapetininga vai ter uma noçãozinha que a gente pega uma avenida ali. E a menina falando aí, ó, pra não deixar eu fazer cagadinha, né? Porque mesmo sabendo, às vezes dá um branco. Nossa senhora, é pra acabar. Olha lá, ó, portalzão aí, ó. Bem-vindo a Itapetininga. É, quase não dá pra ver o nome, não sei, tá na mesma cor do mural. Bonito, hein? Bonito o portal. Olha lá, ó, do outro lado ali é Volte Sempre. Aqui agora é só não sair dessa avenida. Haja vista que o GPS ele é meio atrapalhado. Chega ali, ele manda eu fundar pro meio do mato ali, numa terra ali. A primeira vez que eu vim aqui, ele mandou. E eu já tava indo, aí eu embiquei ali e falei, uai gente, tem uma coisa errada. Aí eu peguei e liguei lá na loja. Aí o rapaz que atendeu lá falou, não entra pra lugar nenhum não. Segue a Avenida dos Coqueiros aí e vem embora. Segue a Avenida dos Coqueiros, vem embora. E aí que eu dei andamento aí, prosseguimento aí e fui reto até conseguir chegar lá, né? Da outra vez eu cheguei lá meio-dia. Dessa vez, né, que eu tô falando, eu cheguei lá meio-dia. Eles me descarregou lá pras 2 e pouco da tarde. Teve bom. Eu tinha bastante entrega, né? Tinha mais entrega, tava descendo lá pro Paraná. Eu acho que até Santa Catarina eu tava aí naquele dia lá. Aí já a última vez que eu vim aqui, eu tinha mais entrega também. Tinha outro tanto de entrega, uma pancada. Aí eu cheguei aqui, era 5h30 da tarde, já cheguei preparado pra dormir. Porque, pô, 5h30 da tarde, essa hora é difícil descarregar, né? Mas eu falei, ó, o sol tá alto, eu vou tocar, quase que eu parei num posto lá pra trás, já pra dormir. Posto tão bom, né? Falei, ah, podia já ficar aqui. Falei, não, eu vou lá fazer essa entrega. Se eu fizer ela, vai me adiantar um bocado. Aí eu corri pra cá, cheguei 5h30. Cheguei 5h30 da tarde, os caras me descarregou. Era 4 pallets. Vixe, fiquei contente pra caramba, agradeci demais os meninos. Descarreguei, peguei o canhoto antes de eu bato foto do canhoto pra mandar pra empresa. Já pra eles dar baixa lá no sistema. Antes de eu terminar de mandar a foto, eles estavam fechando o portão, ou seja, por 10 minutos não ia descarregar. Mas em momento algum o pessoal falou que não ia descarregar, que fez com doce, sabe? Frescura. Chegou, me atendeu, olhou a nota, não, tá tudo certo a nota, encosta aqui, motor. E joguei pra dentro, arrancou o produto, me entregou o canhoto, foi rápido. Desliguei esse rádio aqui, porque... Olha, rapaz, que negócio da hora que tá fazendo aqui, ó. Bar, lanche, bilhar. Uma quadra sintética. Nossa, bonita, hein? Não sei se deu pra pegar aí no vídeo. Estão fazendo uma quadra sintética ali, coisa mais linda do mundo. Eu tava com o rádio ligado aqui. Tava falando só o locutor que tava falando, não tinha música, né? Aí quando começa a música é complicado, negócio de direitos autorais aí, ferra com a gente. Tem que fazer
fazer o vídeo sem som nenhum. Eu, como eu sou meio cabaço, eu não entendo nada dessas coisas. Mas teve um vídeo que eu fiz e conversando assim, igual eu tô falando com vocês agora. Só que tinha uma música no fundo, que eu achei a música bonita, deixei a música tocando ali. Aí o YouTube, aqui é o lugar que eu falei pra vocês, ó. Estadinho de terra, o GPS mandou eu entrar ali na terra. E eu já tava entrando, tava chovendo e eu não fui porque tava chovendo. Fiquei com medo de atolar. Aí falei, ó, vou ligar, às vezes tem um caminho melhor. Mas se fosse num tempo seco igual tá agora, eu tinha me lascado, que eu tinha ido. Aí igual eu tava falando, eu tava conversando, gravei o vídeo com a música de fundo. Aí postei. Beleza, deu tudo certo. Meio dia, no outro dia que eu fui ver o vídeo, tava tudo silenciado, mudo. Aí lascou. Aí não adiantou nada, porque dá pra ninguém entender nada, saber onde que tá indo, né? O pessoal que é da cidade aqui, ó, com certeza alguém vai ver. Esse videozinho eu vou colocar exclusivo aqui pra Itapetininga. Então, se inscreva no canal aí, deixa seu like aí, ajuda a gente aí, tá bom? Conhecer outras cidades aí, aumentar a nossa família. Estamos aí, já passamos dos 600 inscritos, 600 mil. Nossa meta aí é, ou melhor, 600, né? 600 mil eu estou profetizando. Estamos aí tentando chegar aos primeiros mil, né? Se Deus quiser, não vai demorar, não. Faz condomínio aqui, ó. Goldenville. É um condomínio bonito. Eu não lembro se é a última vez que eu vim. Não, já tinha, já que esse condomínio não é tão novo assim. Né? Com certeza já tinha. Essa top aqui deve... deve morar os barão, né? Pela portaria ali, ó. Um monte de segurança. Grade pra tudo que é lado. É, você paga pra morar dentro de uma cadeia, né? Infelizmente, do jeito que tá nosso mundo hoje. Eu tava vendo um vídeo ontem do país mais seguro do mundo. Acho que é lá na Islândia. Sei lá, eu esqueci o nome do diabo do lugar lá. O lugar é tão seguro que a polícia trabalha desarmada. Só quem tem arma é a... falou o nome da polícia lá, mas é uma polícia especializada e raramente usa. Os policiais de rua, igual a gente tem aqui, anda tudo desarmado. Isso aí eu vi passar na televisão uma vez, o pessoal vai na de lanchonete, no bar, e deixa os filhos no carrinho dormindo lá de fora, porque ninguém mexe, né? Sentido Guarei, caminhões. Eu não lembro ter reparado naquela placa ali não, ué. Mas me entrega na avenida aqui, ué. Você é doido, é? Eu vou é reto. Alguém me falar alguma coisa, esfrega a nota no focinho. Parece que mandou o caminhão virar aqui à direita. A plaquinha ali. Saia da rotatória. Saí. Para a rua José de Almeida Carvalho. Continue aí, na rua José de Almeida bonito Carvalho. Bonita aqui a cidade, né? Pelo menos a entradinha aqui, ó. Geralmente você vê a cidade como que é pela entrada dela, ó, limpinha. Olha esse canteiro central aqui. Ah, só essa folhinha que caiu aí, mas isso aí é coisa natural, não é lixo que o povo joga, né? Que é o que deixa a cidade feia, é lixo urbano que o próprio cidadão joga, né? E depois o próprio cidadão paga pra outro vir e recolher. E os garis não trabalham de graça e é o cidadão que paga. Hotelzão bonito passou ali, velho. Não consegui ler o nome, é Max alguma coisa, Margo, não consegui ver. Ó, já tô chegando já, eu acho que é depois dessa curva ali, ó. Ah, não, tem umas torres, tô lembrado, tem umas torres construindo. Umas torres grandes do lado. Será se é aquela lá? Tô achando que é aquela lá adiante, lá, aquelas duas lá, ó. Jogar pra cá pra esse carro passar. Ali o semáforo. Eu lembro do semáforo. Acho que é depois do semáforo aí. Olha lá aquele negócio verde lá, ó. Em 300 metros, seu destino estará à direita. Olha aí.
Glória. Olha ver se acha uma vaguinha lá na boca da botija. Chegamos num horário bom, 10 horas, ó. Na verdade é 9h59. Então estamos aí num horário excelente. Eu achei que eu ia chegar mais cedo, mas aí eu ia ter que sair mais cedo, né? Como era uma entrega só, não precisou eu sair 3 e pouco da manhã, não. Tá num horário bom. Consigo chegar cedo em Ribeirão hoje ainda e talvez até carrego, né? Vamos ver aí o que, que Deus reserva pra nós aí na chegada lá, ó. A empresa que eu vou descarregar é aquela verde ali do lado direito. Nutrien Agrozema. Ah, na hora que eu for sair, eu vou descer essa rua aqui, ó. Sai lá, dou a volta no quarteirão, desço aqui, atravesso na nossa frente aqui e viro à esquerda. É o caminho que eu vou fazer. Vou dar seta aqui. Nossa, olha o carrinho branco ali. Batido no meio, eu olhando pro carro batido no meio, quase bato nos postes. Você tá doido. Seu destino está à direita. Obrigado, minha linda. Você me ajudou demais. Você é espetacular. Vou parar aqui. Vou lá entregar a nota. Se não tiver ninguém ali, com certeza vai ser rápido, né? O pessoal aí é bom de trabalho. Deixa eu digitar no teclado aqui. Senão o caminhão bloqueia. Local e Itapetininga. Valeu, pessoal. Fica todo mundo com Deus aí, viu? Aquele que não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa aquela moral pra gente aí. Valeu. Que Deus venha abençoar cada um de vocês aí com muita saúde e paz. Forte abraço aí do Romito Prado. Olha lá, Nutrien. Tudo de bom.